essa janela abre. Pra me chupar o cara. Ô, Davi. Eita. Oxe, ele vai o quê? Cagar. Eu tô ficando tão bonita, né, gente? Tá achando, nega? Tão bonita não, né? Porque a palavra tão bonita é tão forte. Sim, eu tô o quê? Como é que é a janela desses hotéis? Isso é tudo no cartão. Ô, nega, vem cá. Tu tinha 2 minutos pra abrir essa janela. Se tivesse uma rola aí fora, o que tu faria se não conseguisse? Quebrava o vidro aqui, ó. Não precisava nem abrir, eu bati a cabeça aqui. Tim. E, moço, peraí, moço. Peraí. É porque eu tô presa. Aí aqui, ó, pulava. Babe, eu não sei, sabia nadar, não. Bicha, mas tu ia, bicha, bater lá. Eu boiava com a minha língua, mas eu boiava. Ah, é. Tu disse atrás de rola, né? Ô, bicha, de 0 a 10, tu gosta como de rola? Só de 0 a 10, é? A nota máxima é 10, é? Muito bom. A bicha é boa, viu? Assim, a gente falou do priquito, não foi? Antes de ontem, até viralizado. Ela só fala de rola. Não, viralizado. Ela só fala de rola. Não, assim, o priquito é... Nunca a gente falou do priquito. O priquito é bom, gente. O povo fica mandando assim. O priquito é muito bom. Pra reclamar, porque a gente fala... Eu nunca provei. O público da gente sabe, minha gente, que a gente é assim. É putaria. Ai, olha, tem tanta gente aí, Instagram, que não fala putaria, faz bosta nenhuma. Então, gente, olha, a gente falou do priquito. O priquito é bom, nunca provei, mas o priquito é bom. Porém, a rola é melhor ainda, concorda, nega? Só fala em rola, minha gente. Ai. Aí uma marca internacional vai chamar a gente? Não vai. Quem? Aqueles dois que falam priquito e rola? Não vai nunca. Oxi. Mas sex shop chama. Cagaram. Aonde? Cagaram de novo. Na boca, meu gente. Então isso, é porque elas são unidas. Yeah! Ai, meu Deus. Ai, viado. Da molesta. E se ela chegar na casa de uma mãe de família, onde faz tu tava? Medo da molesta. Ah, minha gente, é sério. Tava no barzinho ontem. A puta é tá boa a puta quando não bebe. Agora, quando a puta bota uma bebida na boca... Você já percebe logo que a puta é puta quando ela tira o salto do pé, começa logo a virar o olho assim, levantar os dedos pra cima. Pronto, acabou. E a puta já fica amedrontada com medo da mulher do homem vir dar na puta. É. Por isso que ela tira logo o salto. Aí começa a chorar também, né? Puta gosta de chorar, né, menino? E as músicas de Chitãozinho e Chororó. Se cantar as antigas, as putas se acabam. Não, parece que ela lembra do passado dela, que ela era uma moça e que destruíram a vida dela, que fez ela virar puta. Gente, deixa eu falar aqui com vocês. Primeiramente, quem tem que gostar do meu rosto é quem? Sou eu. Segundo, eu vou explicar a vocês. Gente, meu rosto tá inchado. Eu fiz um procedimento que é invasível. O rosto tá inchado, mas já fica normal. Gente, estamos aqui de novo, mas eu não vim falar do priquito, não. Vim falar da sapatão, minha gente. Minha gente, sapatão tá babado, viu? Tá elas são raciadas com Kung Fu Panda e ela assiste muito Jack Chan. Inclusive, se você bater num viadinho, fica por isso mesmo. Se você bater num sapatão, não fica, não. Porque elas andam logo encarreadas. É meio mundo de sapatão. Se você bater em um, aparece 2, 3, 4, 5. Você não sabe nem de onde saiu esse sapatão. Inclusive, vou dizer uma coisa a vocês. Vocês veem muito aí gay morrendo. Duvido você matar sapatão. Porque no dia que matar sapatão, acabou. É azar no resto da sua vida. Matou um sapatão, o resto vem tudinho. O bom desse sapatão é isso, é porque elas são unidas. Gente, eu não vivi pra saber que ia almoçar com safadão. Vem, manas. Tô nervosa, tô tremendo. Nossa, eu tô fingindo, mas eu tô tremendo. Onde é o portão que a gente entra? Gente, sério, olha. O Davi era um lixo de novo lindo. E um lixo de Maceió. E hoje estamos aonde, nega? Na cara de safadão. Sou muito amiga de Tiana, de safadão. Ele... Tiana é nossa amiga, olha ali atrás. Eu tô falando. Menino, cadê o safadão? Ele ali, safadão, vem cá, amigo. É. Gente, olha. Safadão comia tanta jura comigo, não era? Pulei não, fui convidado, não foi amigo? Convidado especial. Lindo. Quero te ver até a última música do show. Oh, eu vou ficar louco hoje lá. De novo? Vou ficar louco, transtornado. Você acabou com Fortaleza ontem? Foi. Tá bem. Você viu o nosso livro Priquito, o meu e o dele? Viu não? Oh. Ele mandou um áudio pra você. Eu mandei um áudio, olha. Ela mostrando o áudio que mandou.
Ah, filha da peste, vamos caçar roupa, safadão tá ali. Oi, vamos. Oi, ele chamando. Vamos tomar um bom drink aqui, é muito chique. Vamos, vem, nega. Vamos ver quem é que você é, a Patrícia, é? Eita, maravilha, rapaz, vibrada, magrela. Quem tá de crachá, quem não tá, não entra, não entra, não entra. Cadê o crachá? Ela é amiga da Odete, a Odete segue ela. Vocês foram com a gente, foram não? Nós foi pra casa cedo, eu e ela. Não olha agora não, esse Joe está aí na frente, então para de olhar pra gente o tempo todo olhando. Aí um olha pra tu, outro olha pra mim, um olha pra tu. O Wesley também tá olhando pra tu. O Wesley. Diane vai ficar com ciúme.